Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Sobrevivência em Livros. Eu sou o professor Renato e vamos juntos seguir uma jornada sobre livros, experiências de livros. Quais os livros que você leu? Quais os livros que mais marcaram a sua vida? Quais os livros que você gostaria de que os outros tivessem acesso também, tivessem uma leitura? E por que que aquele livro te marcou tanto? Responda essas perguntas, deixe os comentários aqui, mas antes, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dar aquele like, joia, tranquilo aí pra gente e compartilhe esse vídeo e os outros vídeos do canal. Divulgue o nosso canal, porque você divulgando o nosso material, você vai estar contribuindo para uma sociedade que lê pouco. A gente precisa levar literatura, a gente precisa levar debates de literatura, ideias literárias para as pessoas, independente se são professores, se são pedagogos, se são alunos. Mas nós, amantes da literatura, devemos passar esse amor adiante, cativar novos leitores também. Então, eu recebi alguns comentários, algumas pessoas me mandaram e-mails querendo saber como é que eu faço a avaliação. Eu faço a avaliação da seguinte forma. Falo para os alunos se dividirem em grupos de 3 ou 4 membros, não muito mais do que isso. E a partir daí, nós vamos escolher vários livros de acordo com o perfil de cada turma. E dentro de cada livro, eu vou retirar temáticas específicas. Então, se a gente vai trabalhar um livro cuja abordagem é sobre guerra, por exemplo, o Diário de Anne Frank. Ali existem vários temas que a gente pode trabalhar. A gente pode trabalhar sobre o isolamento social, a gente pode trabalhar sobre o preconceito racial, preconceito étnico, sobre educação no claustro, como eles estavam, como é que fica a questão de alimentação, o descobrimento da mulher, da menina como mulher, a fase da puberdade, o primeiro amor. Então, a gente vai tirar vários temas de um mesmo livro e distribuir esses temas para os grupos que já foram formados. Então, a partir daí, os alunos vão fazer a leitura do livro para assim conseguirem montar o seu trabalho. São duas fases: a fase escrita, que tem um peso menor, e a fase de apresentação, que é a fase da cultura maker. Os alunos vão se reunir, eles vão definir como é que vai ser feito o trabalho, como é que vai ser feita a apresentação. Eles vão definir todas as estratégias para o dia da apresentação. Normalmente, eu dou um prazo de 2 meses, é um bimestre, para que eles possam fazer todas as pesquisas referentes ao livro ou aos livros que são lidos. Então, tiramos por semana ou a cada 15 dias, de preferência por semana, por causa do prazo, ao menos que seja uma leitura por semestre, dependendo do poder aquisitivo de cada um, dependendo do acesso aos livros na biblioteca, a existência desses exemplares. Tem alunos que compram, adquirem por esforço próprio de suas famílias, a compra desses títulos. Então, nós vamos sempre ter em mente aproximadamente um livro por semestre. Se possível, um livro por bimestre. E eu marco no fim de cada tempo, ou seja, de cada bimestre ou do semestre, a apresentação dos alunos. E aí, eles vão fazer um trabalho escrito, orientado, a gente sempre vai marcar uma reunião dentro de sala de aula para trocar as ideias, para eles me mostrarem o que eles estão escrevendo, como é que está a pesquisa, a gente pesquisar pela internet, ou eu dar uma ideia de documentário para eles assistirem também. E eles vão escrevendo e vão fazer a entrega deste trabalho escrito. E o seminário, que é a apresentação oral, apresentação que é individual, embora tenha sido construída por todos, e essa apresentação será dividida entre eles. Então, cada um vai ter um tempo para falar de acordo com os critérios estabelecidos por eles. Eu não tenho influência nenhuma, somente na troca de ideias e das necessidades que os grupos vão trazendo para mim em sala de aula, e a gente vai debatendo.
Então, muitas apresentações são maravilhosas. Os alunos apresentam músicas, os alunos apresentam peças de teatro, os alunos apresentam vídeos que eles gravaram, os alunos apresentam também slides em PowerPoint. Então, isso fica a critério deles como eles vão fazer essa apresentação. Já tive alunos que levaram por uma facilidade do trabalho e em um determinado momento o autor de um determinado livro. Isso foi muito interessante. Então, nós temos vários caminhos, os alunos têm vários caminhos para a produção. E essa é a cultura maker, é a cultura que vai fazer com que o nosso aluno seja protagonista da relação ensino-aprendizagem. Então, eu nunca vou influenciar, eu vou deixá-los serem influenciados nas minhas propostas, sempre a partir de um debate de ideias. A apresentação escrita, ela visa uma nota do grupo, de todos os membros do grupo, e a nota individual exatamente para que sempre tem aquele aluno que é um pouquinho mais preguiçoso, que deixa a vida me levar, que vai querer que o grupo faça por si mesmo. Então, ele não vai ter uma nota individual na apresentação tão interessante em relação com os outros membros do grupo. Então, ali já vai começar a fazer a divisão do joio e do trigo. Então, é muito interessante fazer esse tipo de abordagem com a parte da leitura dos livros. Eu disse que o trabalho é dividido em duas fases. A apresentação escrita, que normalmente atribui 30% do valor da nota, e a apresentação oral na frente, com todas as estratégias adotadas por ele e por eles, que tem aproximadamente 70% do valor da nota. A soma das duas configura o total que o aluno vai ter naquela avaliação. Então é algo muito simples, nada sofisticado, mas que visa a ideia das metodologias ativas de aprendizagem. Os alunos vão se reunir entre eles, vão construir ideias, assim como se fosse uma empresa, e é assim que eles vão encontrar no dia a dia. A gente tem que fazer as reuniões dentro das empresas, nas escolas, nos hospitais, para definir as diretrizes de organização daquela instituição, das diretrizes do nosso trabalho. Então, isso é muito importante porque é assim que eles vão encontrar, é assim que eles vão entrar no mundo, é assim que eles vão entrar no mercado de trabalho. É dessa forma que eles vão sempre agir. E isso vai estimular também a questão de construção de textos para a apresentação escrita e também o seu próprio desenvolvimento de apresentação. Porque mesmo que ele seja engenheiro, ele fala assim: ah, mas eu não vou ser professor, eu não vou ser palestrante, eu não vou ser nada assim. Mas num determinado momento que ele for engenheiro, ele estiver dentro de uma empresa e houver necessidade de fazer uma apresentação oral, verbalizada, ele já vai ter a experiência adquirida na escola. Então, isso é muito importante. É assim que a gente vai fazendo a inclusão, é assim que a gente vai trazendo essas experiências para os nossos alunos. É dessa forma que a gente vai aproximando o mercado de trabalho também para eles. Lembrando que uma das ferramentas da inclusão social, da diminuição dessa fragilidade social que nós temos, não só econômica, mas social também, é no debate de ideias. Porque eu posso não concordar com uma ideia, mas eu devo respeitar quem tem aquela ideia diferente da minha. Mas eu também posso vir a mudar de ideia. Nada é fechado, nada deve ser fechado. A gente tem que estar sempre aberto para todas as ideias, todas as oportunidades, não é? Então, a construção desse trabalho, que eu já tenho bastante tempo, uma experiência durante aproximadamente desde 2005, 2006, que eu já venho trabalhando nessa metodologia. Venho encantando os alunos, eu venho tido resultado, venho obtendo resultado sobre essa prática. Fica aqui a sugestão para vocês trabalharem em sala de aula, para vocês alunos também desenvolverem métodos diferentes para apresentações de trabalho. E a gente vai sempre trocando essas ideias aqui, ok?
Então, nós vamos ficando por aqui hoje. Vou aguardar os comentários de vocês. Não deixem de deixar os comentários de vocês aqui. Façam inscrição no nosso canal, Sobrevivência em Livros. É uma sobrevivência. A nossa sociedade precisa sobreviver. E os livros são ferramentas também para a nossa sobrevivência. Então, vamos sobrevivendo aos livros. Façam a inscrição do canal, divulguem o nosso canal, compartilhem o nosso vídeo e no próximo vídeo estaremos aqui juntos para mais ideias. Um grande abraço a todos e até breve. Lembrem-se, literatura é reflexão, leitura é reflexão.